E aí pessoal, Lute aqui com mais um vídeo de KOFAS, KOF All Stars, KOFAS para ficar mais simples. Bom, o evento de Samurai Showdown acabou, chegou agora o evento de Halloween em março, né? Bom, mas fazer o que, né? São eventos atrasados que vinham para a versão japonesa e agora tá chegando no global. E também o que mais veio aqui, deixa eu ver aqui a roleta para apagar a Leona 96, cara lasca. Na versão japonesa, eu peguei a Leona, peguei a Whip, a Kula, tudo com sorteio grátis. E essas personagens vieram para o global, tudo através de roleta, ou para alguns eventos para você pegar. Olha só a diferença. E lá no japonês, tem outros personagens mais irados e bem legais que ainda não chegaram na versão global e nem sei se vão chegar. Tem evento lá de um anime que eu nunca vi na vida, não sei nem como é. Mas os personagens são muito irados. Bom, os eventos lá são diferentes daqui e algumas coisas que chegam lá chegam bem atrasados aqui. Bom, um pouco antes, galera, de eu continuar o vídeo aqui, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Eu não cheguei a pegar a carta de Amakusa por alguns problemas que estão acontecendo aqui. Esse problema que está acontecendo no Brasil aí, né, dessa doença aí, que eu não vou dizer o nome aqui não, porque o YouTube, se ele capta essa palavra que começa com C, ele acaba não monetizando o vídeo, então não vou dizer. Todo mundo sabe o que tá solando no Brasil, né? Justamente por causa disso, cara, não é para o pessoal entrar em pânico, mas que é alarmante, é. Esse caso é interessante, cara. É uma coisa que teve início lá do outro lado do mundo, na China. Vem chegar agora no Brasil. Cara, tá bem aqui próximo da minha cidade. Vem bater aqui no Nordeste, cara. Aqui, algumas regiões aqui, tem algumas suspeitas. Dizem que é confirmado. Eu não sei. Eu sei que a partir da manhã aqui aulas vão ser suspensas. Resumindo, eu nunca disse pra vocês, nunca falei aqui no canal, mas vou dizer. Eu trabalho em um hospital, mas eu não sou médico, não sou enfermeiro, não sou técnico, nada. Eu sou segurança de um hospital. E lá eu vejo o que acontece por aí, as pessoas viajam, voltam, os médicos dizem alguma coisa, técnicos, motoristas de ambulância. Cara, é uma coisa que é preocupante mesmo. Eles viajam de máscara, voltam de máscara, e lá eu fico sempre sabendo de alguma coisa. O povo aqui da minha cidade tem algumas precauções. Cara, estão evitando até aperto de mão aqui na cidade, cara. É uma coisa que tá realmente... É uma coisa realmente assim, sei lá, velho. É sinistro. Não é pra se desesperar, não, mas é pra se preocupar, sim. E justamente por isso, tô até meio difícil de eu fazer alguns vídeos aqui no canal. Porque pelo fato de trabalhar no hospital, tem algumas coisas que eu tenho que fazer, algumas correrias. E também quando eu chego em casa, eu joguei pouco KOF All Stars, porque eu também tava jogando outros jogos, né? Porque eu falo muito do jogo de luta aqui, KOF All Stars, porque eu gosto muito. Mas jogo que eu jogo de verdade mesmo, são jogos de FPS. E eu tô jogando pra caramba. E o pouco tempo que eu tenho, eu jogo Overwatch, Paladins, e agora o novo Call of Duty que saiu, que eu vou testar ele depois. Bom, tá explicado o porquê que eu não trouxe vídeo aqui pro canal, passar esse tempo aí sem trazer. Porque não é só aqui não, é alguns lugares no Brasil. E como eu sou um cara que eu trabalho, tenho que trabalhar, eu não tenho 100% do meu tempo livre para dedicar ao canal. Então sempre quando eu posso, eu produzo algum vídeo, e quando eu não posso, infelizmente fica assim. 4, 5, 6 dias sem vídeo. Mas, eu peço a vocês, sempre visite o canal, sempre fique olhando, se possível dê like, compartilhe. Eu tô até evitando pedir isso no vídeo ultimamente. Você pode ver que eu não mais tô pedindo nem like, nem inscrição. Porque se você gosta do vídeo, você vai dar like e se inscrever, independente se eu pedir ou não. Mas, sempre tenha em mente, se você der like, se você é inscrito, o YouTube vai indicar você. Bom, tá bom. Chega de besteira e vamos falar agora sobre o KOFAS. Bom, o evento que chegou aqui é o evento de Halloween. Vamos dar uma olhada aqui? Bom, primeiro vamos lá nos sorteios, né? Na invocação, ver o que aconteceu aqui, que apareceu aqui. Ai, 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 olha só. Rubis, af, af, af. Tem a Shang Fei, a Blue Mary e o Hyder. Cara, esse negócio através de sorteio de rubis eu não gosto, não. Ó, evento de Samurai Showdown, gastei meus rubis todos. Não sorteei nem o Genjuro e nem a Charlotte. E antes dele, tava tentando sortear o Mukai. Cara, eu acho que tá com mais de mês que esse jogo não me dá nada. Então tudo que vem através aqui de rubis, eu vou deixar para lá. Para lá. O que mais temos aqui? A carta de invocação, eu tenho aqui, porque assim que você logo, você já ganha aqui para sortear 10 vezes. Mas tenho certeza, Absolutions, que não vou pegar na Deixions. Então deixa as Porrations para Leixions. E aqui tem cartas também de quê? Cartas de batalha, deve ser cartas de grupo, essas coisas.
E aqui temos a Nakururu também de KOF. Não faço nenhuma questão para essa personagem. Sou muito fã de Nakururu, não. Eu prefiro mil vezes a Charlotte. Bom, aqui o sorteio grátis, não vou dar nada. Bom, sortear aqui. E depois vou dar uma olhada naquele evento lá de Halloweens para dar uma olhada. Aqui, eu me lembro, eu joguei no. Não lembro se eu joguei ele na versão japonesa. Bom, eu vou dar uma olhada aqui para ver quais são os eventos. Ai, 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 1 milhão de almas de Joe Higashi. Vamos para a tela. Ah, sim, aproveitando, vamos falar da nossa guilda. Vamos lá? Dá uma olhada na nossa guilda. Tum, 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 tum. A guilda está no level 19. Bem legal. Tem algumas pessoas botando algumas conversas aqui. Blá, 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 blá. Ah, que hora de detonando tudo. Blá, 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 blá. É, beleza, tem sempre aqui a galera dizendo aqui, botando sempre seus comentários. E aqui são a galera que doam. Sejam muito bem. Bom, deixa eu ver aqui, pegar meus prêmios da guilda. E a nossa guilda é Caceteiros. Aqui está o nome, Caceteiros. Se quiser entrar, fique à vontade. Não precisa enviar convite não, galera, porque está aberto. Ele está aberto ao público. É só você procurar o Caceteiros e entrar. É só ter vaga. Caramba, onde é que a gente vê minha quantidade mesmo? Lista de membros da guilda. Deixa eu ver. Caramba, cadê? Onde é que a gente vê a quantidade mesmo que eu esqueci aqui? Deixa eu ver se eu acho aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Caramba. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Bem aqui na minha cara, ó. Membros 35. Ah, infelizmente não tem vaga ainda não. Pra que tenha mais vagas, temos que evoluir o nível da guilda. Que aí quanto mais ela, mais alta ela fica, mais vagas tem para a galera. Então se caso você tentou entrar na guilda e não conseguiu, bom, tente por aqui. Assim também tem como eu controlar quem entra, quem não entra, quem doa, quem não doa. Tem tudo aqui. Eu tenho que pegar esse Yamazaki todo feio, que ainda não peguei esse Yamazaki todo feio. Caramba, só isso mesmo? É o único evento que tem, é? Deixa eu ver aqui. Platina, invocação de carta. Mas rapaz, é só isso, bicho. Pois é, né? Não tem nada demais não, né? Coisa bem simples. Então, pra não dizer que não fiz nada, já que eu tenho aquela carta lá que pode sortear 10, cadê aqui? Não, onde é que pode sortear 10 aqui? É nas cartas, né? Aí aqui. Eu vou arriscar. Vamos arriscar. Mas por que não tá apertando? Ah, peraí, tem um negócio aqui na frente aqui que tá me atrapalhando. É o negócio da gravação, do programa de gravação que tava bem em cima. Aí não tava deixando eu clicar. Vamos ver o que virá pra mim? Coisa de futuro, duvido muito. Se vir um vermelho, já sabe, né? Não teve aquele load que apareceu logo no começo? Ali o jogo já me entregou tudo que tinha que dar. A única diferença é que eu não vi ainda. Mas se eu fechar o jogo agora e entrar, eu vou ter coisas novas lá no meu inventário, porque ele, o jogo já me entregou. A diferença é que eu não vi ainda. Aí vermelho. Havia alguma carta boa aí? Eu tenho a carta da Kula, eu queria mais. Ó, duas cartas vermelhas. Eu quero ver aquelas duas últimas cartas vermelhas. Raro. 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 Vamos ver aquelas cartas vermelhas. Agora. Super raro. Essa carta da Kula é... aqui, ultra raro. Ah! Não, eu já tenho essa carta, velho. Caramba. Não, eu não tinha do Team. Pelo menos eu ganhei a carta do Team. Carta especial do Team. Eu não tenho essa carta aqui, mas essa do Ralph, do Clark, eu já tinha. É, não, vai fazer o quê? Bom, deixa eu ver aqui alguma mais. Rubis. Preciso de 3 mil, ó. Pra, eu não tenho ainda, bicho. Porque tanta invocação eu já gastei. E nada. Bom, eu tenho ali 1.039. Pra finalizar o vídeo, com a minha falta de sorte, que na verdade não acredito nessas coisas não. Eu não acredito nem em sorte nem azar não, eu acredito em oportunidades. E aqui o jogo só me dá se realmente ele quiser. Então vamos lá, em outras palavras, vamos ver se o jogo vai me dar ou não alguma skin dessa aí. Vamos embora. Eu queria ganhar a Shang-Fei, porque o Raider já tenho ele, o Raider e a Blue Mary. Eu já tenho duas Blue Mary, tenho um Raider. Eu gosto de personagens diferentes, depende da skin, né? Vai, me dá Shang-Fei aí, vá. Ó, nada, nada. Ó, tá vendo? O jogo tá assim agora. Eu vou parar de sortear esse jogo, velho. Vou deixar acumular meus rubis o tanto que der aí. Porque tá com mais de mês que eu faço sorteio 10 vezes e não ganho nada. Tô ganhando aquela
aqueles cristais ali que, aff, Maria. Bom, é somente isso aí mesmo. Eu usei mais esse vídeo, galera, não foi nem tanto pra mostrar esse negócio de Halloween, que como você vê, não tem nada demais. Né, tem isso aqui, que tem aqui também, que eu posso mostrar. Não tem nada pra mostrar também, não. Foi mais pra explicar pra vocês porque eu tô um pouco de tempo sem vídeo aqui, trazer o vídeo por causa dessas coisas. Mas vou sempre que puder trazer coisa diferente pra cá também. Falar sobre jogos retrô, que eu gosto muito de jogos retrô. Aqui a loja de Halloween também, ó, que eu tô vendo aqui agora, que você ganha esses negócios do Riders pra poder comprar o Rider, ele é 200. Também a Blue Mary e a Shank Fei. É pra comprar elas mesmo? Deixa eu ver se é pra comprar. É. É pra comprar mesmo. Então, vamos farmar itens de Halloween. Olha, pessoal, é somente isso aí mesmo. Vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau. Até um próximo vídeo. E lembrando que sempre que puder, vou trazer umas coisas diferentes pra cá também.